Pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Pandinha Game e sejam bem-vindos a mais um vídeo da nossa série A Elite de Pixelmon. É isso mesmo, galera, estou de volta. E pro vídeo de hoje, galera, assim como vocês viram no título, vamos em busca do Mew. É isso mesmo, galera, vamos em busca do Mew. Não vai ser fácil porque ele spawna num bioma mega complicado de andar, que vocês sabem que é a jungle. Eu encontrei uma mega jungle que provavelmente é lá que ele spawna, não sei. Vamos tentar pegá-lo nesse vídeo, não prometo conseguir, porque ele é um Pokémon raro, galera, e lendário. Então vocês sabem que não é muito fácil encontrá-lo. O Simon encontrou, mas foi, tipo, muito cagada, eu confesso, porque o Zoa também foi atrás e não conseguiu. Então, galera, eu espero que vocês gostem desse vídeo e vamos lá, sem mais enrolação, vamos nessa, vamos começar. Galera, antes de ir atrás aqui do nosso Mew, vamos pegar aqui algumas coisas. Claro, as minhas pokebolas, cadê minhas pokebolas? Eu vou pegar aqui a nossa Master Ball, só pra garantir. Vamos guardar aqui, opa, travada Buster Blaster. Vamos guardar aqui alguns minérios, eu não tenho espaço em lugar nenhum, porque eu sou uma anta, mas tudo bem. Deixa eu guardar essas pedras, essas coisas que eu peguei aqui numa mina abandonada. Muito bom explorar a mina, galera, confesso que é muito bom. Bom, galera, como vocês podem ver, a nossa orbe do Zapdos ainda não está upada, né? E muita gente vai falar, Pandinha, você não ia pegar o Zapdos? Sim, eu pretendo pegar o Zapdos, não prometo pegar. Por quê? O que acontece, galera? Eu não achava que era tão complicado encontrar o Templo dos Zapdos. Eu e o Zoa ficamos por um bom tempo procurando, encontramos o bioma certo que nasce, mas enfim, não encontramos o templo. Então o que, que eu vou fazer, galera? Não prometo ir atrás, eu não prometo conseguir trazer os Zapdos pro nosso time, porém, eu encontrei, na verdade não foi eu que encontrei, o Zoa me levou até o templo do Moltres. Então se vocês quiserem a gente pode pegar, mas o Moltres é terceira orbe, então sairia um pouco da sequência, né? Eu vou deixar, acho que eu vou levar essa orbe só pra gente upar ela. Eu ia deixar aqui, mas tudo bem, eu acho que é melhor a gente levar outro tipo de pokebola, não sei. Vamos ficar com todas as nossas pokebolas, o problema é que elas enchem, o que que é isso? Ah, Quick Ball, vou falar Park Ball aqui de novo. Eu vou levar as que provavelmente vai ser útil. Vamos pegar Netball também. Premier, que também é muito bom. Luriball, não sei se é muito bom. Love Ball, esse daqui também é boa. Time Ball. É, essas pokebolas aqui. Dive Ball, Have Ball, Sport Ball, Fast Ball, Repeat Ball, Safari Ball, Friend Ball. Não sei se elas são boas, galera. Pode até ser boa. Bom, eu marquei no spawn aqui a jungle, e como eu tava dizendo, eu encontrei o templo do Moltres, mas eu queria fazer na ordem, galera. Primeiro o Articuno, depois vem os Zapdos e por último o Moltres, né? Que eu acho que seria interessante a gente seguir a ordem. E muitos estavam falando, Pandinha! Galera, eu vou falar pela última vez sobre isso, tá? Última vez! A pessoa que falar sobre isso de novo, eu vou dar ban. Então prestem atenção. Olha quem tá ali! Pobastar! Eu não vou pegar porque eu já tenho um monte no baú. Então vai ficar ali, galera. Eu vou explicar pela última vez. Esse Rayquaza aqui não é um Pokémon, é uma estátua. Ó, se eu jogar lá o Pokémon nele, não vai dar pra gente... Eita, poxa, travei o jogo. Ai, que susto. Não vai dar pra gente lutar, é uma estátua, ok, galera? Opa, tô dentro do chão. Ai, meu Deus, tô dentro do chão. Bom, ai, para com isso. Bom, como vocês podem ver, quando eu aperto F3, aparece ali, Jungle Edge. Edge, eu acho que é assim que fala. Mas quando a gente entra nela, se eu não me engano, deixa eu dar uma olhada aqui, fala que é Jungle Hills. Jungle Hills é onde spawna o Mew. Então, o que, que eu vou fazer, galera? Eu vou ter que esperar, porque ele não spawna tão fácil assim. Então, eu vou ter que esperar. E talvez, quando ele spawnar, não sei se vai spawnar, eu volto com vocês. Ou se eu achar algo interessante e essas travadas pararem, eu volto com vocês. Então, é isso aí, galera. Galera, eu encontrei uma daquelas construções. Vamos torcer pra que não tenha sido explorada. Deixa eu só ver se a gente tá aqui na Jungle Hills.
A gente tem que ficar nessa jungle, tá, galera? Porque senão ele não spawna. Na verdade, ele pode spawnar, mas bem distante da gente. Então, a gente tem que ficar sempre no bioma certo. E como a gente tá sozinho no servidor, ele vai spawnar bem próximo a gente. Então, temos que ficar atentos. Tá. Eu acho que a entrada é por aqui. Nós estamos em Jungle Hills ainda. Cara, eu tô com muito medo, galera. Eu estou aqui há horas. Horas tentando... E não é fácil, eu acho que ele é um dos pokémons mais raros, né? É de se esperar que não seja fácil spawnar, mas vamos lá. Vamos descer aqui. Alguém já esteve aqui. É, alguém já esteve aqui. Olha, tem uma caverna. Ok, vamos ver se aquele baú daqui do lado é... Acho que abriu. Abriu foi nada. Tá, ou abriu. Não. Quer saber? Vamos quebrar, né? Aqui ali. E aqui? Ó, é bem aqui. Tem uma pedra. É, não é tanta coisa assim. Pessoal, eu vou fazer o seguinte. Cachorro latino. Ok. Eu vou fazer o seguinte, eu vou esperar de novo, porque como vocês podem ver no chat, não spawnou aqui. Spawnora, ok. Não spawnou o lendário, né? Porque não é fácil mesmo, é difícil. Mas eu vou fazer de tudo, eu vou esperar o máximo que eu puder. A gente tem que estar no bioma certo pra spawnar. Então, é isso aí. Se acontecer alguma coisa interessante, eu volto com vocês. A few moments later. Day 2, day 3, day 4. One eternity later. Galera, spawnou. Spawnou, eu acho que a gente tá no bioma certo. Caraca, velho. Eu juro pra vocês, eu tenho que achar. Vai, Tchups, ele não nasce. Tá muito lagado o servidor, galera. A gente tem que descer aqui Jungle Hills. Ai, caraca, galera, eu tô muito nervosa. Galera, eu já tô no outro dia. De verdade, tipo, eu desisti no dia que eu comecei a gravar. Porque é impossível, cara. Já spawnou dois perto de mim e eu perdi. É aquele ali? Caraca, pera aí, galera. Ai, meu Deus. Eu tô com muito medo de não encontrar, galera. É muito difícil encontrar. Putz, eu vou perder de novo. Eu vou perder de novo, galera. Eu vou perder de novo o Pokémon. Ah, velho. Não acredito. Galera, é muito... Ai, que susto! Filho da mãe, o que é isso? Ah, um monkey. Galera, eu preciso ouvir. Eu preciso ouvir os Pokémons. Putz, galera, acho que eu perdi de novo. Cara, é impossível. Galera! Calma. Escuta os pokémons. Perdi de novo, galera. Putz, perdi de novo. Droga. É impossível, galera, pegar esse pokémon. É impossível, impossível. É impossível, sinceramente. Eu tô pra desistir, sério. Eu não quero mais o... É impossível, cara, juro. Ele some. Tá anoitecendo algo assim? Putz, galera, perdemos, velho. Perdemos. A gente tá na jungle, é Jungle Hills. Perdemos, galera. Deixa eu subir aqui. Perdemos, pessoal. Perdemos. Droga. Tô decepcionada. É difícil, galera. É impossível. Pera. Galera! É ele! Caraca! Eu desliguei isso, caraca. Putz, eu tô fazendo é print. É ele! Uau! Galera, ele mesmo. Nossa senhora, vem cá, Mil. Não! Puta merda, foi print aqui do negócio. Mil! Acredito, eu vou morrer, meu Archops. Meu, ai que lindo. Eu vou morrer, meu coração. Calma. Galera, eu não sei se a gente bate nele, cara. Não sei. Ai, eu vou morrer, galera, meu coração. Pode solo. Será que a gente vai conseguir pegar ele? Será? Eu tô com muito medo. Cadê? Great Ball. Meu. Entra, por favor. Eu sei que a gente tem que bater, galera. Eu sei. Meu. Não, filho da mãe. Então tá dormindo, né?
Caraca, galera, meu coração tá disparado, minha mão tá suando, vocês nem acreditam. Cara, desde ontem que eu tô gravando, desde ontem, galera, vocês não têm ideia, eu tinha desistido, saí do jogo. Galera, putz, vocês não têm ideia do tanto de tempo que eu tava nesse bioma, que eu já enjoei disso daqui, galera, eu já enjoei disso aqui, cara, eu tô muito feliz, eu não acredito. Galera, é impossível. Olha, spawnou 2 lendários perto de mim, sem tirando esse, esse aqui é o terceiro que spawnou. Ontem, quando eu gravei a primeira parte desse vídeo, eu fiquei horas, galera. Eu fiquei andando de um lado pro outro, pesquisei formas de fazer ele spawnar mais fácil, pesquisei itens pra gente encontrar ele. Impossível. Aí eu peguei e fiz o seguinte: fui pra cima de uma árvore dessas bem altas assim e fiquei lá, deixei o jogo minimizado e sempre tava olhando no chat pra ver se spawnava. Sempre que spawnava, eu ia atrás, galera, E acontecia que começava a chover, ou quando ele spawnava já tava pra anoitecer, porque o Mew, ele só spawna de dia. E aí quando ele spawnou, galera, eu não consegui encontrar ele, eu juro pra vocês, eu ficava procurando, nossa, eu rodei tanto isso aqui. E os 2 pokémons que tinham nascido antes desse, eu não encontrei, juro, não encontrei rastros dele. E dizem que eles spawnam perto da gente, mas não tava. E aí quando eu já tava pra desistir no outro dia, eu já ia fazer o vídeo explicando que eu não encontrei e tal. Eis que quando eu entro no servidor, tipo, questão, tipo, de minutos, spawnou outro. E aí eu pensei, é agora, galera. E eu comecei a gravar. Ai, que susto, eu já ia falar, é outro. E aí eu comecei a gravar, galera, e conseguimos encontrar. E quase não encontramos. Vocês viram que, tipo, eu ia me ferrar, literalmente, porque eu tava saindo já do rumo. Mas enfim, galera, vamos pra casa, porque indo pra casa a gente vê o nosso Mew e no próximo vídeo a gente tenta conseguir o Mewtwo. Então vamos nessa, vamos pra casa, eu vou usar o TP. Chegamos em casa, galera, e agora? Nossa, eu tô muito feliz, pessoal, Eu tô muito feliz, cara, vocês não têm ideia, eu vou morrer, eu juro pra vocês. E a gente ainda tem uma Master Ball pra completar, cara. Deixa eu curar meus pokémons, Eita, ferro, começou a chover, galera, espero que isso não saia em vídeo. Cara, eu não acredito! Eu tô muito feliz, galera, juro pra vocês, eu tô muito feliz, vocês não têm ideia. Tá, vamos tirar aqui o Archeops por enquanto. Cadê meu Mew? Acredito, galera, desculpa a minha empolgação, mas é sério, vocês não têm noção do tempo que eu fiquei, pessoal. Eu juro pra vocês, eu tava desistindo, mas aqui está o nosso Mew. Vamos ver os status dele. Vamos ver os status dele aqui. Caraca, velho. Ele é muito bom de ataque e ele tem 118 de especial defesa. Ele é um Pokémon psíquico, Rug. Cara, eu juro, eu tô muito feliz. Olha as habilidades dele. Nossa, ele só veio com uma habilidade. Essa daqui faz o quê? Diminui a defesa, é isso? Galera, o nosso Mew não tá muito bom. Mas é através dele que a gente vai tentar o Mewtwo, galera. O Mewtwo. Eu só preciso saber quantos diamantes a gente tem. Porque vamos precisar de diamantes. 6, galera. 6 diamantes. É, pessoal, pro vídeo de hoje é só. Eu tô muito feliz, galera. Eu tô muito feliz. Vocês não têm ideia do quanto eu tô feliz. Eu juro pra vocês que eu já tava desistindo. Confesso que isso me deu uma animada, porque eu tava meio desanimada da série. A gente conseguiu 1000, galera. Eu juro, a gente já ia perder esse. Eu tenho quase certeza. A gente achou na cagada mesmo, porque é muito difícil, galera. Vocês não têm ideia do tempo que demora pra spawnar de um lendário pro outro. É muito tempo. É tipo questão de você fechar o jogo e voltar no outro dia, porque não vai spawnar seguidas vezes. E as 2 vezes que spawnou, eu perdi. E eu juro pra vocês que eu andei a jungle inteira, a Jungle Hills, que são os biomas que nascem ele. E eu não encontrei. É tipo como se o chat falasse spawnou um lendário e eu fui enganada, porque eu não acho. E finalmente achamos, galera. O vídeo de hoje deu certo. Muito obrigado pelo apoio de vocês. Já sabe, deixe um like épico nesse vídeo por a gente ter pegado o Mew. Galera, eu tô muito feliz. Acho que vocês já perceberam isso. E se possível também, pessoal, adicione aos favoritos. Deixe um comentário dizendo o que vocês acharam deste vídeo. E nos vemos na próxima. É isso aí, pessoal. Podia ficando por aqui. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau, tchau.